Bom dia, freguesia. Hoje quero falar-vos sobre segurança, mais especificamente sobre as casas sobrelotadas da nossa freguesia, um problema que muito me preocupa. Como sabemos, existem muitas pessoas a viver em alojamentos locais, espaços comerciais, em apartamentos amontoados e em condições subhumanas. É gritante a falta de resposta do Estado Central, principalmente da Segurança Social, para encontrar respostas adequadas a estas pessoas que vivem com muito poucas condições de dignidade. Esta é uma situação que me preocupa desde que tomei posse, mas é uma situação que não pode ser resolvida por uma só entidade, tem que ser por várias. Tem de haver vontade política para se fazer algo de concreto. Lanço um apelo à nossa comunidade. Sempre que tiverem conhecimento de uma situação de sobrelotação, contactem-nos, por favor. Do nosso lado, sempre que tivermos conhecimento dessas situações, denunciaremos. É a segurança de todos que está em causa. Contamos com todos. Muito obrigada. Boa semana. Arroios, um lugar de todos.